Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu juro que eu tô tentando gravar um study vlog pra vocês, mas eu tô com o tempo muito corrido. A prova é hoje e eu não estudei pra essa prova, então tô estudando tudo agora. E agora já é 7h40 e eu vou mostrar o que eu já fiz pra vocês. Eu fiz um resuminho rápido sobre esse conteúdo. Fiz um passo a passo de como resolver. Assim, gente, pra vocês pode não estar correto, mas eu escrevi com as minhas palavras do jeito que eu vou entender. Aí eu tô aqui, eu coloquei os exemplos. Nossa, eu já fiz isso duas vezes. Eu dobro a folha sem querer e coloco o braço, né? Eu faço assim, coloco o braço e acabo amassando. Eu odeio quando amassa, porque é um ano pra desamassar e tem vez que nem sai essa marquinha. Mas enfim, aqui tem exemplos, cada um de um jeito diferente. Aqui tem outro exemplo. E aqui eu vou fazer exercícios, muito exercícios. Eu estou vendo esse conteúdo pelo canal Professor Guri. Isso aqui, gente, é comportamento. Olha o nome do conteúdo: comportamentos de derivadas. Então, esse foi o primeiro canal que eu achei. Já tô no quinto vídeo. Eu não sei quantos tem, né? Aqui ainda tá mostrando que vai ter mais um, não sei quantos vai ter. Depois desse, eu vou ir para outros canais, ver outros jeitos, né? Outras didáticas de outros professores. Porque às vezes eu acho um outro professor que explica mais fácil. Eu estou entendendo o conteúdo por esse professor, mas do mesmo jeito que tudo pode piorar, tudo pode melhorar, né? Eu posso achar um método mais fácil. E todo o meu estudo eu estou baseando nos exemplos que o professor passou na sala de aula. Graças a Deus o povo tirou foto e mandou tudo no grupo, porque senão eu estaria perdida. É, eu separei por etapas, né? Etapa 1, 2 e 3. Eu já entendi essa primeira. Já entendi essa primeira. Essa segunda aqui, eu só não tô entendendo muito o ponto máximo, o mínimo, e isso daqui. E essa terceira parte eu não tô entendendo nada. Eu percebi que aqui, ó, tem um negócio de concavidade e que o próximo vídeo, ó, fala sobre concavidade na função usando a segunda derivada. Não sei se tem alguma coisa a ver, mas vou continuar assistindo os vídeos daquele professor. Mas metade do conteúdo eu já entendi, segundo esse exemplo. Tem mais exemplos por aqui, olha. Mais exemplos. Então, tá indo, né? Vou tentar ver todos os exemplos que o professor passou e entender todos. Depois que eu entender todos, eu vou pegar eles, copiar no meu caderno e resolver sem ver aqui no celular. Aí depois eu vejo se bateu ou não. E é isso, provavelmente esse vídeo vai ser um pouquinho mais falado, não vai ter tantas cenas de eu estudando, porque eu quero me concentrar muito, quero aprender esse conteúdo. E se eu ficar gravando e estudando, eu tenho que pensar em ângulo, em quando eu vou parar de gravar, tenho que pensar em muita coisa, eu vou acabar desconcentrando. Então, como é um conteúdo que eu estou pegando agora. Ai, gente, é até triste falar isso. É algum que eu tô pegando. Não 100%, eu tinha uma noção, claro. Mas como eu faltei em muitas aulas, eu acabei perdendo detalhes importantes. Então, vai ser mais falado com mais dicas e poucas cenas de estudos. A princípio, né? À tarde, se eu for estudar, eu posso gravar, vou estar mais tranquila. Não sei ainda, eu nunca sei como os vídeos mais vai terminar. Mas eu vou falar pra vocês minha situação nessa matéria. Eu tô aqui com meu caderninho, com a minha agendinha, com meus controles de nota. E são uma, duas, três, quatro. São cinco formas de avaliar, né? Cinco atividades e prova. E na prova 1 desse professor, eu tirei 7. Tirei 7 na prova 1. Nenhuma atividade online que os professores dão, que na verdade esse professor deu presencial. Era pra ser online, ele deu na sala, enfim, é a mesma coisa. Eu tirei 6 na prova longa 2, essa que eu vou fazer hoje. Aí tem um trabalho que a nota vai para todas as matérias. Eu tirei 5,5 de 7. Não fiz as contas para saber quanto isso vale. E na prova integradora ainda não saiu a resposta, né? Uma prova que vai todos os conteúdos de todas as matérias visto no semestre inteiro. Então são essas as provas, cada um tem um peso, mas isso vocês vão saber tudo no meu vídeo sobre o terceiro período da faculdade de engenharia. Eu vou voltar aqui estudar. Na verdade, acho que eu vou comer alguma coisa, porque vai dar 8 horas, eu tô morrendo de fome.
e estudar conforme dá certo. E também eu já estou estudando há muito tempo assim. É porque como eu estou aprendendo coisas novas, umas eu já sabia, outras não, eu estou forçando muito minha cabeça. Então, às vezes 1 hora é muito, às vezes 2 horas é muito. Então, é relativo o tempo para todo mundo. Mas para mim eu já estou estudando há um bom tempo, então vou dar uma pausa, comer e já voltar, sem perder o foco, sem ficar no Instagram mexendo muito, senão eu desvio minha atenção e depois para voltar no foco e concentrar de novo é muito difícil. Bom, como eu tô estudando, eu procurei uma praticidade na hora de comer, então vou comer um chandelle, eu não sei se é assim que se pronuncia, né, mas é assim que se escreve. Depois eu tomo um suco com uma bisnaguinha, mas no momento eu quero uma coisa mais prática. E vou mostrar pra vocês o meu dia, né? O que eu tenho pra fazer hoje. É muita coisa. Vou tentar cumprir tudo. Essa aqui é a minha agenda, né? Acho que eu nunca mostrei pra vocês. Mas enfim, às 6 horas eu tinha que estudar, já estou estudando. Às 9 eu tenho que gravar o vídeo, que é esse daqui, né? Eu tinha planejado começar às 9, mas já comecei às 6 mesmo, o horário que eu tava estudando. 10 horas eu tenho que ir no centro, não sei se eu vou conseguir ir. Aí 3 horas eu tenho jazz, 5 horas academia. Às 7 começa a prova de cálculo. E às 20 horas eu tenho que postar vídeo. Mas o que acontece, gente? Esse vídeo eu ainda tenho muita coisa pra fazer nele, olha. Eu tenho esse aplicativo que eu controlo algumas coisas. E uma delas é o canal, né? Esse vídeo que eu tenho que postar hoje, ele ainda tá aqui, ó. Ele precisa tá aqui. Né, ele precisa estar aqui, mas falta ainda algumas coisas. Eu tenho pouco tempo, ó. Quando tá vermelhinha é porque é pouco tempo, quando tá laranja é porque eu tenho uma data já definida para gravar o vídeo. Mas enfim, ainda falta muita coisa. Meu checklist não tá completo, ainda preciso fazer capa, descrição, ligar a monetização, fazer os cartões, o final e programar ele. Isso aqui leva muito tempo, então. Eu preciso fazer muita coisa hoje. Esse vídeo aqui, ó, é o que eu gravar na sexta. É esse aqui que eu tô gravando, um estúdio vlog. Estúdio vlog, né? Não vou estudar muito, mas eu só coloco esse nome porque eu sei que é relacionado à faculdade. E é isso! Bora comer, bora estudar, porque esse conteúdo é muito detalhe. Muito detalhe, então não posso perder muito foco. Bom, gente, agora é 10 para as 10. Eu estou indo ao centro. Vou levar meu material para estudar no ônibus, estudar lá. Tô aqui com a minha bolsa, ó. Que também tá o resto dos meus materiais aqui dentro. E é isso. Vou continuar filmando meu dia para vocês. Ei, gente, já cheguei em casa. Aproveitei que eu estava na rua e passei no shopping para almoçar. Porque se eu chegasse aqui em casa ia demorar um ano fazer comida, arrumar as coisas e tal. Então, decidi comer lá, mas já voltei. Enquanto eu estava lá, eu fiz bastantes exercícios. E é nos exercícios que a gente vê onde a gente tá errando, onde a gente tá com dificuldade. E eu percebi que algumas coisas ainda eu não aprendi direito, então eu vou pesquisar um pouquinho mais a fundo sobre essas partes que eu não estou conseguindo. Mas agora é 1 hora e eu vou arrumar as coisas do canal, fazer capa, descrição, arrumar todo o vídeo que vai hoje pro canal, porque umas 3h30 eu vou ter que sair pra academia. Aí umas 5h40 mais ou menos eu já estou chegando na faculdade, né? Que eu vou da academia pra faculdade. E vou ter até 7 horas pra dar mais uma revisada. E de 5h40 a 7 horas eu não quero fazer nada além de estudar, me concentrar. Eu sou muito dessas, não sei como vocês é, mas em dia de prova, eu não gosto de conversar na sala, sabe? Tipo, chegar e ficar conversando. Eu gosto de sentar na minha cadeira na sala, ficar pensando, organizando minhas ideias, porque se eu conversar qualquer coisa já bagunça tudo na minha cabeça e tudo que eu estudei hoje à tarde. Então, vou aproveitar e fazer agora para depois já ficar livre e só estudar. Gente, tá ridículo isso que eu tô fazendo, mas o meu método de Ave Maria também tá ridículo no meu cabelo. Gente, ignore, né? 2h30, tô
Tô ficando louca, como sempre, né? Que vídeo que eu estou estudando para a faculdade que eu não falo que estou ficando louca? O que que tá acontecendo? Eu estou decorando algumas regrinhas de concavidade e sinal, né? Que, tipo, tem como você fazer os cálculos e descobrir, mas também tem uns macetezinhos, né? E eu tentando decorar. Aí, por exemplo, quando delta é maior que zero e A é maior que zero, a concavidade, ela é assim, ó, ela é em forma de sorrisinho. Daí eu fico, quando todo mundo é maior que zero, a concavidade está feliz. Ai, gente, imagina um vestibulando estudando, que tem mais macete ainda. Eu vou deixar vocês aqui pra vocês ficarem ouvindo. A concavidade está feliz e é mais fora, menos dentro, mais fora, menos dentro. Quando x1 for igual a x2, todo mundo é negativo e a concavidade está triste. Faz sentido, tá triste, negativo? Todo mundo triste. E todo mundo negativo. Negativo, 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 negativo. Delta igual a zero e A maior que zero. Tá todo mundo feliz, então maisinho pra todo mundo. Se você acompanha os vídeos do canal, sabe que atrás do meu quarto tem a lavanderia de casa. Meu pai comprou uma máquina nova, gente, que olha o barulho. Gente, cheguei na sala, o que aconteceu? Eu esqueci o cartão que eu tô gravando o vídeo, esse vídeo, dentro da câmera. E eu não trouxe a câmera, então eu não continuei gravando. Eu falei, não, eu não vou encerrar o vídeo ali, né? Aí eu tô gravando com meu celular, mudou a qualidade, deve ter mudado o áudio, mas espero que vocês continuem gostando do vídeo. Cheguei em casa, a prova ela foi um pouquinho mais fácil do que eu imaginava, estava super difícil, mas como eu peguei o conteúdo muito hoje, eu estava morrendo de medo da prova, eu não consegui nem resolver, né, mas eu resolvi todas as questões. O professor colocou um exercício com três questões, né, tipo A, B e C, com o conteúdo da outra prova, né, a primeira prova, então foi um pouquinho difícil lembrar sobre a primeira, porque eu tava tão focada no conteúdo da segunda que eu até esqueci e nem sabia que ia cair isso. Eu levei 40 minutos pra fazer a prova, sei lá, gente, eu me surpreendi, mas eu tô com medo. Sei lá, eu acho que eu vou tirar 5 ou 6 nessa prova, não sei. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o gostei. Hoje é sexta, começou hoje as minhas provas. Eu vou ter prova segunda, terça e quarta. Eu vou filmar pra vocês, óbvio que tudo. Então se inscreve, eu vou tentar intercalar esses vídeos com os vídeos normal do canal, né? Os vlogs e tudo mais. E deixa um comentário, tá bom? Vocês não estão comentando mais. Eu amo o comentário de vocês. Porque eu libero 8 horas da noite, 8 horas da noite eu tô na faculdade. Então eu fico assim me coçando pra ver os comentários, que chega a notificação eu fico, comentaram. Então é isso, tem uma playlist no canal só com vídeos de faculdade, tipo, muitos vídeos de faculdade, estou de vlog sobre semestre, sobre tudo, tudo que vocês imaginarem. Gente, aqui é o mundo da engenharia de uma forma real, sem máscaras, sem nada. E é isso, um beijo e